Olá, meus queridos irmãos, boa noite, tudo bem com vocês? Já pararam para pensar em quantas vezes que nós estávamos passando por aflições ou nós estávamos passando por algum momento e nós nos lembramos de uma música, então naquele momento nós cantamos e a paz habitou em nosso coração? Ou até mesmo em um momento de alegrias, onde nós estávamos felizes, um louvor veio aos nossos ouvidos e nós ficamos ainda mais alegres, que essa alegria acabou contagiando outras pessoas? Essa é a meditação da nossa noite. Hoje vamos ver em como a música, ela surge um efeito em nossos corações e o porquê que ela surge esses efeitos também. Mas antes, vou falar aqui para vocês alguns nomes, para que vocês estejam em oração por essas pessoas, tá bom? Então, os nomes são Jardeane, Antônio, Socorro e Maria. Que vocês estejam em oração por eles, para que o Espírito Santo fortaleça a vida espiritual deles, para que eles possam um dia estar conosco também, lá no Reino dos Céus, junto com Jesus. As palavras que venho compartilhar com vocês nessa noite se encontram em um livro de meditação chamado Minha Consagração Hoje. É no dia 27 de março que tem por título Ter um Hino no Coração. E o verso para nós meditarmos se encontra em Efésios 5,18, que vem dizendo assim: Enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos e hinos e cânticos espirituais, cantando e salmodiando a quem? Ao Senhor, no vosso coração, no nosso coração. E o texto continua dizendo: Deus é glorificado mediante hinos de louvor, oriundos de um coração puro. A gratidão que sentem os cristãos e a paz de Deus a dominar a vida produzem em seu coração uma melodia ao Senhor, e suas palavras exprimem a dívida de amor e de reconhecimento para com o amado Salvador, que os amou de tal maneira que morreu para que tivessem a vida. Nós podemos ver que no antigo Israel, eles louvavam muito a Jesus. Eles tinham versos e cânticos, e a todo momento eles estavam cantando e louvando a Deus. Nós podemos ver na peregrinação deles pelo deserto, ou em muitas outras histórias, que a todo momento eles estavam louvando a Deus. Era no momento de angústia louvando ao Senhor, no momento de alegria louvando ao Senhor. E Deus, Ele se agrada. Ele vê que no momento em que nós estamos louvando a Ele, seja em qual situação nós estamos passando, Ele vê que aquilo ali é de um coração sincero. Isso também é glorificar a Deus. Infelizmente, hoje nós vemos que muitas músicas que é trazida para os púlpitos dos cristãos não glorificam a Deus, seja por uma batida, pelas palavras que falam somente do homem, não falam de Deus. E infelizmente, muitas pessoas têm sido levadas ao mundo através dessas músicas que nos é apresentada. Ela nos é apresentada de uma forma superficial de glorificar o nome de Deus, mas que na verdade só engrandece ao homem. Nós podemos analisar que as músicas que o povo de Israel cantava no passado eram músicas que engrandeciam e glorificavam o nome de Deus. Eram músicas que falavam somente pelos feitos que Deus tinha feito ou um pedido de ajuda, e que hoje a nossa realidade, as músicas apresentadas no mundo gospel, infelizmente fala somente do homem. Não fala sobre quem é Deus, o que Ele faz, ou até mesmo não pede para Ele um socorro para nos ajudar. A música, ela é um dom inspirado por Deus, e que se nós usássemos de modo adequado, a nossa alma e o nosso espírito seria elevado, e nós estaríamos hoje mais consagrados ao Senhor. E o texto continua dizendo assim: Assim como os filhos de Israel, jornadeando pelo deserto, suavizavam pela música de cânticos sagrados a sua viagem, Deus ordena a seus filhos, hoje, que alegrem a sua vida peregrina. Ou seja, que nós nos alegremos com cânticos de louvor para suavizar as nossas provações aqui nesta terra, para que nós possamos peregrinar de forma mais leve e mais perto de Jesus. Poucos meios há
mais eficazes para fixar suas palavras na memória do que repeti-las em cânticos. Nós repetirmos versículos que está nas Sagradas Escrituras em formas de cântico vai fixar melhor na nossa mente e tudo aquilo que é ruim vai saindo aos poucos. E continua. E tal cântico tem maravilhoso poder. Tem poder para subjugar as naturezas rudes e incultas. Poder para suscitar pensamentos e despertar simpatia e banir a tristeza. Através do louvor, tudo aquilo que é de ruim, seja de tristeza ou até mesmo aquelas coisas cultivadas que estão lá no fundo do nosso coração, através do cântico será tocado e tudo aquilo ali vai ser dissipado. É um dos meios mais eficazes para impressionar o coração com as verdades espirituais. Quantas vezes ao coração oprimido, durante e pronto a desesperar, vem à memória algumas das palavras de Deus, a de um estribilho, ou seja, de um refrão, há muito tempo esquecido, de um hino de infância, as tentações perdem o seu poder. A vida assume nova significação e novo propósito. E o ânimo e a alegria se comunicam a outras pessoas. Naquele momento em que você está passando por uma situação, e aí vem na sua memória um refrão que você lê, que você ouvia lá na sua infância. Aí vem a sua mente e você começa a cantar e toda aquela coisa ruim já começa a sair. E aí as pessoas à sua volta veem o quanto que você está alegre. Isso contagia elas também. E é dessa forma que Deus trabalha em nossos corações. Aí naquele momento de angústia vem um refrão, vem um versículo cantado, porque fixa mais em nossas mentes. Então tudo aquilo que é de ruim, tudo aquilo que Satanás estava colocando em nossas mentes se dissipa. E é dessa forma em que Deus trabalha em nossos corações, através dos cânticos de louvores. Além de engrandecer o nome dele, tudo aquilo que é de ruim, tudo aquilo que é de mal, as tristezas, no momento em que louvamos de um coração sincero perante Deus, de um coração puro, ele vai nos ouvir e aquela tristeza vai ser tirada e vai reinar somente alegria. E as pessoas à nossa volta vão ver que Jesus e a paz dele está reinando em nós. Que nós possamos, num momento de aflição ou até mesmo num momento de alegria, para agradecermos a Jesus, cantar e ter um cântico de louvor em nossa boca ou em nosso coração, para engrandecermos todos os dias o nome de Jesus. E que se você está hoje passando por alguma aflição, que você possa lembrar de um cântico ou colocar um louvor em sua casa, para que essa tristeza vá para bem longe e somente a paz que vem de Jesus possa reinar em seu coração e em sua casa. Estaremos em oração para que você e sua família também sintam a paz que vem de Cristo Jesus. E também não se esqueçam de estar em oração pelos nossos irmãos, que eu citei no começo deste vídeo. Nosso irmão Antônio, nossa irmã Jardeane, Socorro e Maria. Que vocês possam estar orando por eles, pelas suas famílias, e que eles possam ter uma porção dobrada do Espírito Santo em seus corações. E não se esqueçam de colocar o nome de pessoas que precisam de nossas orações aqui embaixo. Nós estaremos colocando no nosso livro de oração. Estaremos orando para eles também todos os dias, de 3 em 3 horas. Que Jesus possa também habitar nesses corações. E não se esqueçam que amanhã temos um encontro marcado às 11 horas. O nosso culto divino estará trazendo mais assuntos sobre como glorificar a Deus, sobre o verdadeiro caráter de Jesus e como estar apresentável perante Deus. Que nós possamos ter um cântico em nossa boca para louvar e engrandecer o nome de Jesus, alegrar as pessoas à nossa volta através de cânticos e também estar em oração pelos nossos irmãos, para que Jesus possa voltar e levar todos nós às mansões celestiais e que nessas horas sagradas do sábado possamos meditar no amor de Jesus por nossas vidas e também nos consagrarmos mais a Ele, para que Ele venha e que nós possamos estar unidos um dia com Ele, lá nas mansões celestiais. Um grande abraço, meus irmãos, um feliz sábado e fiquem com Deus. IAG, juntos avançaremos.